você atropela, sempre tem. É nóis agora, na fita. E... o carro, Júnior, terrível, Júnior, terrível, Júnior, terrível, Júnior. Bota na frente, Júnior. Bota ele pra cá. Não, vai ter um buraco de esgoto. Vai ter um buraco de esgoto, meu. O carro aí, o carro. Bota ele pra cá, velho. Calma, tio. Já o vento leva desse lado. Eu tô buscando o vento. Tá aí, tô chegando. Sim! O que foi esse negócio vermelho? É, vermelho significa bateria acabando. Não, bateria acabou. Tô filmando o tablet, tô filmando a galera ali embaixo. Lógico, tia. Tô indo embora para o estúdio e com criança e tudo aqui. Na minha não, eu e meu vizinho, viu, gente? Vou dar um zoom na lua, peraí. Vou terminar com aquela lua ali, peraí. Vou terminar com aquela lua marcando ali, peraí. Terminar com a lua, vamos botar aqui um zoom. Zoom, varinha mágica aí. Bora lua, bora lua, bora lua, bora lua. Parece lua, sobe lua. A lua não podia faltar. Bora, Júnior, mira na lua, Júnior. Mira na lua, Júnior, oxe, Júnior. Na lua, sim. Agora sim, vamos para o vizinho. Ó, um monte de caba feia ali no fim da rua ali, ó. Quanto homem feio tem naquela rua ali, ó. Eita, quanto caba feio tem ali, ó. É, vamos parar. Tchum. Um monte de caba feia ali, ó. Bora, Júnior. Zoom. Acabou!